começar, Li, muito séria, tá? Muito séria, esse narrador é muito sério. Tá, não pode nem brincar no sabonete de carícia? Normalmente não era brincar, era um ator, era uma pessoa que levava isso muito a sério. Tá. É, principalmente porque, por exemplo, brincar com o patrocinador não era uma coisa legal, tá? Então, pega pela linha do, do muito sério. Tá bom? Sempre que tiver som aí, vocês param e esperam o som, ok? Vamos lá. O sabonete carícia. O mais saboroso e romântico aroma que existe. Apresenta o último capítulo especial da romântica e emocionante história de... Os Espelhos da Paixão. No capítulo anterior, a nossa história de enganos e sentimentos arrebatadores foi interrompida quando Padre Pontes recebeu da pequenina e sagaz Marianita, a adorável filha de nossa heroína Maria Isabel, a importante missão de impedir que sua mãe vá ao encontro de sua avó, a malévola vilã Dona Guiomar. Padre Pontes, por favor, abre a porta. Será que essa porta também está fechada? Eu tenho tanto medo de vir sozinha a essa hora. Marianita, o que a traz aqui com tanta pressa, tanto sufoco, tanta exasperação? Padre, minha mãe, Maria Isabel, corre perigo. Não deixe que ela se encontre com a minha avó, Dona Guiomar. Se isso acontecer, pode ser que ela nunca mais volte. Não temo, Marianita. Pode ficar tranquila, que pegarei meu cavalo e irei agora mesmo cavalgar até o rancho de Dona Guiomar. Oh, não! Pelos céus! Uma tenebrosa tempestade se aproxima! Tenho que ser mais rápido do que normalmente sou! Padre Pontes atravessou uma tenebrosa tempestade. Raios ameaçadores reluziam formas pela esburacada estrada que o levava ao sítio de Dona Guiomar. A noite, mergulhada na mais profunda escuridão, era preenchida pelo incessante barulho da chuva. O uivo dos animais noturnos transformava a noite em uma terrível armadilha. Padre Pontes pôde, então, avistar as luzes acesas do rancho de Dona Guiomar, uma enorme e opulenta mansão, mas que à noite se assemelhava a um castelo mal assombrado. Ao adentrar na casa, Padre Pontes observa uma cena preocupante. Maria Isabel está com as mãos e pés atados e uma mordaça em sua boca. Maria Isabel? Doce Maria Isabel? Você está viva? Responda, Maria Isabel. Por que você está com os pés e mãos amarrados? Rapidamente, Padre Pontes desata as correntes que prendem a moça. Acorde, vamos, eu vou tirá-la daqui. Não tão rápido, Padre Pontes. Só passando por cima do meu cadáver. Dona Guiomar, eu pensei que a senhora estivesse morta. Mas por que tratar assim a sua própria filha? Maria Isabel não tem culpa de nada. Deixe-me levá-la para casa. Pare onde está, Padre Ponte. Eu não
não vou deixar os dois saírem daqui tão facilmente. O senhor vai ficar aqui junto de Maria Isabel e fazer o que eu mandar. Ou então, eu matarei os dois. Muito bem.